Camarim, com Marco Aurélio, ao vivo. Você é convidado a entrar. Você é convidado a entrar, entrar no camarim, mesmo que aí deitado, relaxado, enfim, venha para o camarim, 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 venha para o camarim. Camarim, camarim. Seja bem-vindo a mais um Camarim ao vivo pela Rede Petrópolis Televisão, canal 10 e também via internet, tvredepetropolis.com.br. E você assiste em tempo real, né, pelo site da emissora, de onde você estiver e que tenha realmente acesso à internet. Bem, nosso entrevistado de hoje é ator, autor teatral e diretor teatral. Ele atuou em mais de 70 espetáculos de teatro, 15 filmes, mais de 30 programas na TV e no rádio, além de trabalhos em publicidade e vídeos institucionais. Em TV, há 23 anos, trabalha como ator convidado na Rede Globo de Televisão e participou das novelas O Rei do Gado, Esperança, Flor do Caribe, Geração Brasil, Sítio do Pica-Pau Amarelo e Gabriela, das minisséries Chiquinha Gonzaga e Aquarela do Brasil, dos seriados Você Decide, A Diarista, SOS Emergência, Os Caras de Pau, Aline e Casos e Acasos. Trabalhou com importantes diretores do teatro brasileiro como Amir Haddad, Aderbal Freire Filho, Moacir Chaves, André Paz Leme, Luiz Arthur Nunes, Lúcia Coelho, Ilo Krugli, dentre outros. Em cinema, atuou em filmes de grandes cineastas como Arnaldo Jabor, Walter Lima Júnior, Júlio Bressani, Regis Faria, Celton Mello, Silvio Tendler e Zelito Viana. Como diretor, assinou em 2014 Eureka, show de lançamento do CD do grupo de circo-teatro Os Irmãos Brothers. Como autor, escreveu Lapianas, um caso de amor com a Lapa, espetáculo que também dirigiu e atuou. Escreveu ainda A Verdadeira História do Embaixador Carlos Magno, sobre a vida de Pascoal Carlos Magno, escrito especialmente para a reabertura do Teatro Dulce. Nesse ano de 2015, fez 3 participações na Rede Globo, na novela Sete Vidas, no seriado Tapas e Beijos e na novela das 23 horas, Verdades Secretas. Falei demais, ele irá falar sobre ele aqui no Camarim. Basta você aguardar um instante e já saberá quem é o nosso entrevistado de hoje. Se você não viu nas redes sociais, né? E por falar nisso, curta facebook.com/camarimprograma e você estará a par de toda a nossa programação. Não saia daí porque você é convidado a entrar no camarim. Você é convidado a entrar, entrar no camarim, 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 camarim. E você acaba de entrar no camarim, esse lugar íntimo, que hoje conversa com o ator, diretor, Cláudio Mendes. Sou eu, Marco Aurê. Seja bem-vindo ao camarim. Um maior prazer, obrigado por esse convite, cara. Pô, eu que feliz agradeço. Feliz da vida, feliz da vida. Muitos camarins pela vida? Muitos camarins, de muitos teatros, de muitos lugares pelo Brasil e até fora do Brasil. É mesmo, né? É. Que bacana, né, meu irmão? É uma história. Quais camarins importados você... Eu fui a Uruguai e a Portugal com o Que Diz Moleiro, espetáculo do Aderbal, Freire Filho, espetáculo de 4 horas e meia de duração. Como? 4 horas e meia de duração, um espetáculo enorme. Só eu fazia 54 personagens. 54?
54 só pessoas. Eu, eram 200 e tantos na peça toda. Era uma loucura. Fomos a Portugal, fomos ao Uruguai. E eu fui a Paris com pequenos trabalhos para Velhos Palhaços, que já é um outro... Esse assisti. É. Assisti em Petrópolis, inclusive. Nós fomos a Paris fazer para a comunidade portuguesa num festival de língua portuguesa lá. Que legal. É uma história. O espetáculo começou do nada, em Paris. Num teatro, fizemos em Paris e fizemos em Pau, no interior da França, num teatro que tinha sido representado as peças do Molière. Um teatro de 1600 e tal. A primeira cena começava com um ator fumando, que era o Nicolau, que era um dos palhaços, começava fumando um cigarro. Começou a peça, entrou um cara da brigada do Corpo de Bombeiro, arrancou o cigarro da mão do ator, e queria nem saber, em cena. Tirou o cigarro, apagou e que saiu. Que ótimo. Um teatro de 1600, o sujeito vai fumar em cena. Não pode. Tem condições. Mas então, Cláudio Mendes, vamos vasculhar o seu passado, né? Como é que começou essa tua... Como é que você foi mordido por esse vírus do teatro? Eu não tenho uma ideia certa, porque na minha cabeça sempre foi. A minha mãe me transmitiu muita coisa bacana de literatura e cultura. Eu li Monteiro Lobato muito cedo, O Tesouro da Juventude muito cedo, e ela comprava aquela coleção de esquinho, que o Braguinha... Sim, aquilo ali era sensacional, aquilo faz demais, parte, né, incrível da minha formação, e eu brincava muito com aquilo. Oficialmente, em 1974, a minha avó me levou no Pilotis do Museu de Arte Moderna para ver um espetáculo chamado Histórias de Lenços e Ventos. E Ilo Krugli. Ali eu senti que meu coração de criança foi mordido. Eu disse, eu quero brincar disso. Que legal. Os caras faziam um dragão com um monte de lenço, um pedaço de barbante, sim, e dois pauzinhos. Sim. Tinha um personagem que era uma folha de jornal. É, papel. Eu fui absolutamente arrebatado por aquela sensação, por aquele sentimento. De papel, brilhar no céu. É. Nós montamos também, com direção do Kaique Boticário. E depois eu vi, essa montagem no Cacilda. Depois eu vi remontado por vocês no Cacilda, que era lindo também. Mas aquele espetáculo, naquele momento, tocou meu coração. E logo depois a gaiola de Avatsiu, do Ambu, que também foi por um outro caminho, por um outro lado, pelo mistério, aqueles apitos, aquelas gaiolas feitas de bambu, aquelas coisas todas me alucinaram. E eu comecei a brincar daquilo em casa e nunca mais parei. E você depois veio dirigir o Ambu. É, depois como é que foi esse espiral, eu, né? Porque você se encantou pelo Ambu, de certa forma, como telespectador. É, isso. E depois? E depois a gente se encontrou através de Silvinha Aderne, né? Silvia que Aderne me convidou para fazer assistência do Ilo na Zeropeia, que era uma adaptação que o Ilo tinha feito do livro do Betinho, né? Sobre a Zeropeia, que ele misturou com O Príncipe Feliz, do Oscar Wilde, e deu num espetáculo super lindo, super bonito. Eu tive a oportunidade de co-dirigir, né, com o Ilo, porque ele ia para São Paulo e eu assumia aqui durante a semana e ele vinha final de semana. Né? Então foi uma assistência, mas uma assistência bacana, assim, trabalhando na linguagem dele. Foi um reencontro incrível. A Silvia Aderne chegou a trabalhar no Cirque Soleil, não chegou? Chegou, não. Ela está lá ela ainda. Ela está? Opa! Está lá, querido, ganhando em dólar canadense. Direto, ela foi lá para lá com 70. Do Canadá, ela foi com, né, 70. Ela agora fez 80. Olha só. Tem um vídeo no YouTube que é o Paul McCartney e o Ringo Starr dando os parabéns pelos 80 anos dela, cantando uma musiquinha pra ela. Sério, né? São, viraram amigos, porque ela faz Eleanor Rigby no espetáculo. O espetáculo é o Love, que é em cima dos Beatles. Ela faz Eleanor Rigby. Eles se encantaram com ela, viraram amigos, saem pra jantar. Ah, que legal. Paul McCartney. É uma onda Paul sensacional. McCartney, quem? E Ringo Starr. E o Ringo Starr, pô, que celebridade. Coisa, né? Aos 70 anos a pessoa muda a vida. Isso é o barato dessa profissão, cara. Não tem idade. Não tem, né? Não tem idade. Você pode começar uma carreira pequenininho e não ser nada. Você pode começar a tua carreira aos 70, virar uma grande estrela. Incrível isso. É uma mágica. É uma mágica, né? Pois é, e aí então você se encantou, engraçado essa coisa de você falar de ter se encantado, né, com Histórias de Lenços e Ventos, a coisa com o Umbu, depois de ir trabalhar com o Umbu. Mas e na sua família, você teve influência dentro de casa, assim, independente da sua mãe, alguém artista que fazia fisicamente, independente de ser do disco, tua mãe te influenciar através dos discos e te levar para o espetáculo? Na família tinha alguém? Não tinha ninguém. Começou a dinastia. É, o mais perto que eu posso dizer de um artista é meu bisavô, que era poeta no Ceará,
que inclusive foi amigo de Aderbal Freire Filho. Olha, é uma história muito louca. Aderbal é cearense. Aí a história é muito louca. Depois a gente se reencontrou e soube que tinha essa ligação. Porque o Aderbal, ele, meu avô cuidava, meu bisavô cuidava da como chama isso? Bombonier do Teatro Zé de Alencar. E o Aderbal começou a carreira dele ali, com seus 17, 18 anos. Então ele conheceu meu avô, ele é amigo, mas é amigo assim. Meu avô com 80, ele com 17. Mas ele diz que eu sou a prova viva de que ele é o cara mais velho do mundo. Porque ele, cara, foi amigo do meu bisavô, né? Então ele brinca dizendo que eu sou o cara que mostra pra ele que ele é o cara mais velho do mundo. Então só que ele era poeta, é o mais perto. O resto, minha avó era artista plástica e professora, mas tinha uma ligação com as artes plásticas, me ensinou muito da coisa do manual, que eu tenho maior atração até hoje e pretendo passar esse conhecimento para minha filha. Não. Mas tenho habilidade de fazer coisas. Ela fazia bonecos com massa de madeira e cola. Pó de madeira e cola, e desenhava e pintava. Eu, com certeza, agora que sou pai, né, há 1 ano e 11 meses, farei isso para minha pai, filha. Qual é o nome da sua filha? Lina Flor. E o que é para você ser pai? Nossa, é uma sensação, é o maior personagem que eu já fiz, o melhor, a minha maior produção, a minha maior história é com essa menina. É incrível, que legal. É uma sensação que eu jamais fosse imaginar que na vida fosse viver um amor tão inadjetivável, né? Coisa tão do filho, incrível. Né? Muito e ela é mó barata, ela vai ser atriz, não tem jeito. Ela já canta e adora o palco e adora. Que legal. Ela é incrível. Adora ir ao teatro, ela pede. Chega o final de semana, ela diz: papai, teatro, teatro. Ela já sabe que sábado não tem escola, ela quer ir ao teatro. Que bacana. É incrível. Adora Zezuca. Adora Zezuca, cara, poxa. Que legal. Não, a música chegou para ela de uma maneira muito legal. Aliás, eu tenho que apresentar a Marco Aurê para ela. Por favor, tenho que apresentar. As coisas todas. Nossa, equilibrista, né? Equilibrista. Tem que passar essas coisas todas para ela. Poxa. Mas ela, o viés dela é esse aí. É Ronaldo Mota, que eu já pedi os CDs dele. Legal. É Zezuca. O Nóbrega, com o trabalho de resgate que ele tem do folclore para criança, das cantigas de roda. Legal. É por aí. Não faz sentido, né? Pois é. Não faz sentido. Ouvir tudo que rola, esses lixos, faz, né? Esses lixos. É muita coisa. É, queria te falar, ela adora Zezuca, que você falou. Não, eu ia te perguntar, você já escreveu sobre ela? Já escreveu para ela? Ainda não, mas estou com muita vontade. Você escreve muito bem, né? Você tem uma coisa forte de emoção através da escrita também, né? E eu nunca escrevi um texto para criança, eu nunca escrevi um texto de infantil. Eu colaborei em vários, através do projeto com os Irmãos Brothers, por exemplo. Uhum. A dramaturgia a gente faz juntos e tal. Embora o Alberto assine, mas eu tenho um trabalho da criação junto com ele grande. Mas estou com muita vontade, muita coisa dentro para começar a escrever para ela. Acho que vou começar. Você está com um espetáculo pronto no prego, opereta de um casamento feliz? Isso eu escrevi já há algum tempo. Né, um espetáculo que eu escrevi todo em verso. Opereta de um casamento feliz. A pequena opereta de um casamento feliz, que pretende ser um musical, né? Por isso, né, misturando música e texto. É o encontro de um casal na área de serviço do apartamento, indo botar a roupa suja para lavar, e resolvem lavar a roupa suja do casamento, e aí começam a desfilar suas histórias de... Né, bem legal. Suave. Já está pronto? Já está... Tá, como texto tá. Provavelmente a hora que eu for mexer nisso, eu vou mexer. Né? Autor não tem jeito. Como. Você, quando começa a mexer, você vai querer cortar, acrescentar coisas. A vida anda, né? Sim, o tempo inteiro tá mudando. A terra dá uma volta inteira todo dia. E quando você pisou pelo palco pela primeira vez, você lembra? Quando foi? Tem muito tempo. Você diz oficialmente? É, oficialmente. Oficialmente como ator profissional no dia 5 de abril de 1986. Fez até o mapa astral, pelo visto. Fazendo não, porque é uma data inesquecível. A primeira vez que eu pisei num palco foi com 4, 5 anos de idade, fazendo um polichinelo, que a minha avó fez a roupa, no teatro do Colégio Zacarias, ali no Catete. Encerramento no Catete. De ano letivo de Zacarias escola. Zacarias sempre fez muito projeto de escola. Fiz muito projeto de escola ali. Zacarias é uma escola que recebeu sempre o teatro muito. De uma maneira muito legal. Você estudou ali? Estudou. Não. Você mas fez um era uma apresentação de final de ano da escola. E a tua formação, qual é? Você é Eu comecei fazendo. Essa é a verdade. Eu comecei fazendo teatro antes de estudar. Né? Eu fui fazer cursos.
o curso que me levou para esse espetáculo. Era um curso do Manhãs e Manias, que era o grupo que formou André Beltrão, Pedro Cardoso, Débora Bloch, Chiquinho Dias, tudo fazia parte do grupo Manhãs e Manias. Esse grupo abriu, né, nos anos 80, eles abriram, e uma parte do grupo, que era o Cláudio Baltar, que é fundador da Intrépida, e o Márcio Trigo, que hoje é diretor da Globo, foram dar um curso na Escola Senador Correia, e eu fui fazer esse curso. Antes eu já tinha tido um contato com o Amir de longe, quando o Circo Voador sai do Arpoador e pousa na Lapa, começam a abrir os cursos de teatro de vários grupos, de várias pessoas, inclusive o do Amir, que fazia as quartas-feiras do Tá na Rua. Eu, quando entrei ali dentro, que vi aquele homem tocando tambor com aquelas roupas coloridas, foi arrebatado por aquela catarse dionisíaca, e disse, caramba, que loucura. Uhum. Fiz um pouco com ele, depois fiz esse curso com o Trigo e o Baltar, e logo depois estreei. Aí, quando foi no final dos anos 80, a Bia Lessa estava levando o grupo de trabalho dela, do Sesc Ensaio, que era um projeto que ela tinha no Sesc, era um projeto muito bacana, para dar um curso de formação de atores na faculdade da cidade. E aí eu falei, eu quero aprender mais sobre o meu ofício. Eu quero entender de onde a gente vem, para onde é que isso está caminhando, qual é a história do teatro, qual é a história do ator, eu vou fazer esse curso. E aí fiquei 2 anos e meio, mais meio ano de prática de montagem nesse curso, e aí me formei. Sim. Né? Mas já tinha DRT, já tinha registro, cidade. Me formei na faculdade da cidade. Então, é interessante isso. A minha formação também é assim, foi primeiro atuando, primeiro fazendo, e depois comecei a estudar música também, inclusive. Muitos, né, dos nossos comecei grandes atores. Comecei a tocar, né, e tocar, e depois eu comecei a sistematizar, entender partitura, e escrever, ler e tal. Eu acho que é um bom caminho. É um bom caminho. Eu acho que é o caminho natural. A música surgiu assim. Ela não surgiu primeiro no papel. Ela surgiu sendo música. Depois começaram a sistematizar ela através do papel. Isso. E também é importante. O teatro também, né? Claro. Tem essa sistematização posterior. Você pode sistematizar o teatro. Mas você faz teatro brincando como criança, né, o tempo inteiro. Criança faz teatros fantásticos. É o melhor teatro. É o brincado. Mas você falou do Amir Haddad. O que, que ele representa na sua vida? Antes e depois. Ele é tudo que eu ADA. Sou. É, tudo que eu sou. Porque o Amir me deu a liberdade que eu precisava como ator e a consciência do meu ofício. Uma coisa é ser ator. A outra coisa é você ser um cidadão ator, né? É você ter a consciência do que é o papel do teu trabalho dentro da tua sociedade. Porque isso vai te ajudar a escolher por que caminhos ir, com quem você quer falar e sobre o que você quer falar. Para você não ficar atirando para todo lado, nem ficar vendendo a tua alma sempre para o demônio. Para você poder fazer também as coisas que você acha que são importantes de fazer, para dizer o que você precisa dizer para a tua sociedade. Essa consciência eu não tinha e ele me deu. Então, o Amir é o meu mestre, é o que eu posso chamar de mestre, porque foi ele quem me passou todos os conhecimentos, e muito generoso nisso, né? Ele é uma profusão de conhecimento, de sabedoria, porque ele fez essa opção de conhecer o teatro por dentro, né? O Amir dirigiu Fernanda Montenegro, o Amir dirigiu grandes atrizes, grandes atores. Sim. Um dia ele abriu mão disso tudo e foi para a rua, e está há 35 anos na rua. Tá na rua. E na rua ele aprendeu que o teatro deve se comunicar com o maior número de pessoas possível, com o número mais plural possível de pessoas. Porque na rua ele trabalha para o mendigo, ele trabalha para o executivo que está saindo do trabalho, para a dona de casa. Não é aquela plateia homogênea, né? Uhum. Feita de... Né, de as referências todas sistematizadas na academia, né? Como é que você aprende sobre um espetáculo fazendo um espetáculo para uma mesma plateia sempre? Você não aprende nada. Você vai ficar fazendo sempre o mesmo espetáculo. Agora, se você faz para uma plateia diversificada, se você faz para uma plateia heterogênea, como eram as plateias dos grandes teatros, como eram os gregos, como era o teatro elisabetano do Shakespeare, era o povo aqui, ali a aristocracia, ali os nobres, né, falando com todo mundo. O bom teatro deve se comunicar com todo mundo, deve falar para todo tipo de gente. Sim. E isso eu procurei e procuro até hoje nas escolhas de todos os meus projetos. Saber com quem eu estou falando e falar com o maior número de pessoas possível, né? Legal. Ele é um gênio. Gênio, Amir Haddad. Bem, o Camarim vai fazer o primeiro intervalo, o segundo intervalo de hoje, e volta dentro de instantes conversando com Cláudio Mendes. Não saia daí, porque você também é convidado a entrar neste espaço aqui, nesse Camarim. Até já.
E você que chegou agora, acaba de entrar no camarim, esse local íntimo, local do artista, onde ele se maquia, onde ele se veste. E aqui ao meu lado eu tenho Cláudio Mendes, ator, diretor, enfim, ator de cinema, ator de teatro. Cláudio, eu tive a honra de participar com você do Coração Mamulengo. Você lembra do Coração Mamulengo? Nossa, como e a lembro. Voz do Vicentão? Afasta o microfone. Eu nem me lembro, era uma voz assim, não era? É. Era um nordestino daqueles Benedito. Carregados, um coronel. Na verdade, era um medrosão, né? É, mas ele mostrava, guardava as aparências, né? Suassuna, né? Nossa Senhora. Muito legal, que incrível, né? Incrível, que autor maravilhoso. Geminiano como que nós. Que perda. Geminiano como nós. Como eu, você. Grande perda, né? Grande perda. E depois trabalhamos no Equilibrista, né, Cláudio? O Equilibrista, é livro foi? Da você Fernanda Lopes de Almeida, muito. Nossa Senhora. Primeiro que é um livro encantador, né? Sim, um livro belíssimo. Sobre a vida, com uma metáfora sobre a vida, como poucos eu vi, né? E a Márcia teve a sensibilidade de pescar que isso podia virar um espetáculo de teatro, né? Corajosa, né, senhora? E se juntou com as pessoas certas, porque meu amigo, caprichou de uma maneira não à toa, foi premiado, ganhou prêmio, porque você merecia. São lindas legal, as canções. Assim, foi um desafio, porque não tinha músico em cena. Assim, você é músico também, né? Você tem um lado musical muito forte. Mas não tinha um aporte, eram quatro atores tocando e cantando só com brinquedos, né? Exatamente. Instrumentos, né? Exatamente. Deixa eu ver se a gente lembra, se eu lembro aqui alguma... Vamos lá. Você cantava super bem. Vou lembrar aquela do... Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Quem para demais pra pensar acaba sem saber andar. Vou andando no justo tempo e pensando no tempo justo. Justamente assim, ao mesmo tempo agora, repasso tudo de mim, desfaço o que é ruim. Vem chegando a minha hora. Quem para demais pra pensar acaba sem saber andar. Vou andando no justo tempo e pensando no tempo justo. Justamente assim, ao mesmo tempo agora, repasso tudo de mim, desfaço o que é ruim. Vem chegando a nossa hora. Ao fim do fio, nada, cheio de tudo pra me habitar. Ao fim do fio, fio, suspenso equilibrado no ar. Ao fim do fio, nada, cheio de tudo pra me habitar. Ao fim do fio, fio, suspenso equilibrado no ar, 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 suspenso. Muito bom. Muito bom, né? Muito bom. Muito legal. Esse espetáculo realmente é marcante assim na minha vida. Pô. Nossa. Tocante para muita gente. Eu encontro criança até hoje que diz, cara, eu vi um espetáculo de vocês quando eu era pequeno, que eu... Peraí, quando ela era pequena? E agora? Agora estão enormes e levaram a influência desse espetáculo. Agora se passaram, ano que vem, 30 anos, Cláudio. 20, pelo amor de Deus, não é? 20, 96, 2006, 2016. 20 anos, 20, perdão. Pelo 20, amor de Deus, 20 30 anos. Eu tenho de carreira. 20 anos. Vamos fazer ano que vem um encontro do Equilibrista? Todo mundo? Vamos lá. Muito bom. 20 anos de Equilibrista, 2016. Rápido. Alô, Márcia do Vale.
Alô, Márcia do Vale, 2016, 20 anos de equilibrista. Vamos fazer um encontro com quem participou, né? Claro. Quantos participaram? Você lembra? Nossa, no elenco original, quatro atores, né? Era Evandro Melo, Marina Viana, Cristine Braga e eu. Isso, depois, Deise Posato e Júlio Adrião fizeram substituições. Depois, você e Claudinha Melli fizeram na versão para dois atores que eu fiz com a Márcia do Vale mais para frente. Nossa, a gente rodou tanto, a gente fez até em hospital, cara, naquele projeto do Teatro Vida, da Prefeitura do Rio, que era para fazer para crianças em hospitais, né? Uhum. Crianças com câncer, crianças em hospitais. E chegava lindamente o hospital. Tão bonito. Coragem de ser feliz, sem medo de viver por um triz, cantar, sonhar, sofrer, dar um bis. Ser tudo que você sempre quis. E rir do que não der certo, por saber que é tudo incerto. A vida se equilibra sempre. A gente se equilibra sempre. No fio de uma navalha em movimento, tudo pode acontecer a qualquer momento. A qualquer momento. A qualquer momento. A qualquer momento. Cara, que lindo. Lembra isso. Dessa? Que lindo isso, cara. É, né? Que lindo. É uma música. É uma música que funciona sozinha, além do espetáculo. É uma música para os anais da MPB. Para os anais da MPB foi bastante sensual. E essa? Ah, é. Como é que você fazia? O fio que fia a vida. Fia a história, fia a roda, fia a hora, fia o fio que fia, fia, fia. Vou fiando meu fio, ó meu fio, que bonito. Meu fio voa como pipa, um rio, um desafio. Voa, meu fio, corta o que não lhe convém. Vai, vai, vem. Voa, meu fio, corta o que não lhe convém. Vai, vai, vem, a liberdade eu quero também. A liberdade eu quero também. A liberdade eu quero. Acabar com o samba, né? Acabar com o samba, né? Muito legal. Bom, vamos lembrar do equilibrista. É. Bom, e aí você fez muitos espetáculos, trabalhou com grandes diretores teatrais, né? Aderbal Freire. Você fez quantos espetáculos, Aderbal? Vários? Talvez, né? Uns 10, se não chega a isso, perto. É mesmo? É. Acho que foi o diretor com quem eu mais trabalhei, mais até do que com o Amir. Porque com o Amir eu fiz muita coisa na rua também. Uhum. Fiz muitas saídas de rua, muitos espetáculos de rua, né?
E fora os espetáculos de palco, mas com a Derbal eu fiz bastante coisa. Porque eu fui do Centro de Demolição e Construção do Espetáculo, que era um grupo dos anos 90 que ele criou. Sim. E que foi uma referência no teatro carioca durante os anos que existiu. Por tudo, pelas ocupações que fez, nós fizemos ocupações públicas de teatro, graças ao Aderbal, ao Domingos, ao Alcione, que era um grupo assim, muito unido. Existe hoje a rede municipal de teatros da prefeitura, que é Helena Severo, onde a gente trabalhou no museu da República, ela foi diretora do museu, e a gente fazia lá o Tiro que Mudou a História, que é um espetáculo lindo que o Aderbal escreveu, que era sobre a vida do Getúlio, sobre o último dia do Getúlio, antes da morte dele, o dia do suicídio, né? E aquele encontro ali de profissionais rendeu a ideia do que seria a rede municipal de teatro, que está aí até hoje, né, funcionando. Sim. Então foi um grupo com um movimento muito importante para o teatro carioca. E, nossa, eu costumo dizer que eu conheci as melhores pessoas do meu tempo. É. Eu tive a oportunidade de trabalhar, e o teatro me apresentou a muita gente bacana, sabe? Então, sim, eu tenho o maior orgulho desses 30 anos. Quais outros bem diretores você trabalhou? Você trabalhou com a Lúcia Coelho? Trabalhei, né, com a Lúcia também Coelho, tive essa honra, outra que de nos ser deixou ano Lúcia passado, e que, caramba, que perda. Eu tive a sorte de fazer um espetáculo com ela, chamado Papagueno, que era uma delícia. Papagueno, tinha a música do Tim Rescala. É, a música do Tim Rescala. Enfim, prêmio trabalhei Coca-Cola, com... Né? Prêmio Coca-Cola, né? Ela dirigiu muitas você vezes. Você foi indicado, né, ao Prêmio Coca-Cola? Fui indicado pelo Papagueno. Pelo Papagueno. Fui indicado pelos Dragões e fui indicado ao Mambembe pelo Nosso Coração Mamulher. Coração prêmio Mambembe. Que o Mário ganhou. É, foram as únicas indicações de prêmio que eu tive para teatro, e em cinema eu ganhei 3 também. Por um único filme, por um curta-metragem que eu fiz. Chamado Truques, Xaropes e Outros Artigos de Confiança. Que legal. Tá lá no Porta-Curtas do Eduardo Goldenstein. Trabalho muito legal. E foi o teatro que te levou à televisão? Com certeza, claro. Foi porque os caras me viram no teatro que me chamaram para a televisão. Né? E até hoje é assim. Eu não faço televisão, não sou contratado. Eu faço obras, né? Faço trabalhos que me convidam para fazer, ou obras inteiras, novelas inteiras, ou seriados inteiros, ou participações. Mas sempre porque alguém me viu fazendo alguma coisa, né? Eu tenho certeza que o Maurinho me chamou para fazer Gabriela, o Mauro Mendonça Filho me chamou para fazer Gabriela, porque ele foi ver eu fazendo Santo Inquérito, onde eu fazia um padre, que era o padre Bernardo, que é um padre jesuíta, fervoroso, católico, né? Uma história linda do Dias Gomes. E eu tenho certeza que foi a construção, o olhar que eu dei para aquele padre que falou: eu vou chamar ele para fazer o Dr. Maurício Caires, que era um carola, né, um disfarçado, né? E que era, nossa, um personagem incrível, que eu tive a oportunidade de contracenar com atores incríveis como Fagundes, como Zé Wilker, outro. José Wilker. Como a gente fala de gente que já foi, né? O céu deve estar uma festa, cara, porque eu vou te dizer. Você estava até comentando, você teve uma cena que você estava com... Quais eram os medalhões reunidos? Foi, rapaz, de repente eu me vi numa cena. Eu, Tarcísio Meira, José Wilker e Antônio Fagundes. Caramba, como é que rapaz, você se sentiu? Me senti muito bem, senti muito à vontade. Que eles legal. São incríveis e... Grandes imagina, atores, né? Imagina. Também depois de 30 anos de carreira, você fica descolado, né, cara? Sim. Você não tem mais... Mas aquela paura. Tem sempre aquele tem nervoso paura, de estreia antes, do teatro. Né? Antes um mas, pouco, mas não, durante na hora, na cena, é só diversão. Né? Só legal. Diversão, foi uma alegria. E você fez muitas participações em seriados, né? Muitos seriados. Fiz muita coisa bacana, tive minisséries. A sorte de fazer muitas coisas. Eu fiz o Arthur Azevedo em Chiquinha Gonzaga. O Arthur Azevedo. Fazer o Arthur Azevedo já seria por si só, né? Uma honra, uma experiência incrível. Um homem que tem uma história incrível para o teatro brasileiro, sim, né? Poxa. Que fez escolhas incríveis, né? Uhum. Além de ter escrito peças maravilhosas, mas além de um dramaturgo incrível, um homem de teatro. A ideia da Fundação do Teatro Municipal é dele, que ele não viu se concretizar, mas ele teve a ideia de criar um teatro municipal, né? Que legal. Que na cabeça dele era para as companhias, né, de teatro, né? Acabou não sendo nada disso, enfim. Teve muito pouco teatro no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Muito pouco teatro. Muito pouco teatro. Muito teatro, pouco. Teatro mesmo. É, eu não sei dizer. Música, muita música. Música erudita. É. Algumas óperas. Algumas óperas, balé.
Balé. Agora, teatro mesmo, nunca teve uma companhia de teatro do teatro. Não. Teatro Municipal, mas quem a ideia sabe, foi dele. Está em tempo ainda. Ainda. A vida continua, né? E o que é para você, eu queria que você fizesse um diferencial do que você pessoalmente sente, né, pela sua experiência, da diferença entre essas três linguagens que tem um vértice único, que seria atuação no teatro, no cinema e na televisão em si. Você poderia falar o que você sente de diferencial? Acho que sim. Eu penso que o teatro é a grande escola, né? O teatro é sempre o espaço do ator, o lugar do ator por excelência. O teatro não é o lugar do dramaturgo, não é o lugar do diretor, embora por muitos ciclos diferentes do teatro isso tenha parecido que foi assim. Mas desde a história do teatro, desde o surgimento do teatro, o teatro é do ator. Então, no cinema e na televisão, essa arte não é do ator, definitivamente. Na televisão, então, menos ainda. Na televisão é uma arte da direção, é uma arte do iluminador, é uma arte do dramaturgo. O ator, realmente, o espaço do ator na televisão, ele é muito dificultado, digamos assim, pela forma de fazer, né? A televisão, ela é uma máquina, ela é uma indústria. E é claro que existe boa dramaturgia, é claro que existem diretores incríveis. Eu mesmo tive a oportunidade de trabalhar com incríveis diretores, o Jaimon Jardim, Luiz Fernando Carvalho, o Maurinho Mendonça Filho. São diretores que têm um olhar para a televisão muito artístico. São caras que ensaiam os seus trabalhos, que é uma coisa rara em televisão. Você ter tempo para ensaiar, né? Porque a produção é feita de uma maneira muito rápida, né? Você tem que fazer 36 cenas por dia, né, de estúdio, é complicado. Então, definitivamente não é a arte do ator e você não tem tempo para maturar o que você está fazendo, além do que você não tem ideia de qual vai ser o final, né? Uma novela é uma obra aberta que vai se construindo, então você não tem noção de onde vai dar. Como é que você constrói um personagem que você não sabe onde ele vai dar? Sim. É muito difícil. No teatro você tem isso a plena potência, o roteiro do início ao fim, no cinema também, mas o cinema também é uma máquina onde você trabalha para uma estrutura, né? Um set de cinema é uma coisa sensacional, eu adoro, gosto muito de cinema, que são 200 pessoas envolvidas para realizar uma coisa, né, incrível, mas também é isso, você é por excelência a arte do diretor e a arte do fotógrafo, do iluminador, né? A câmera vai, direção de arte, vai buscar você. O teatro, você não, ninguém vem buscar, você projeta. Sim. Você está o tempo todo manifestando o teu personagem para uma plateia. Fora isso, a presença da plateia, que essa é o grande jogo, né? Esse é o grande barato da arte do teatro, é essa troca, né? É essa experiência de você, um ser humano diante de outro, um fingindo que faz e o outro fingindo que acredita, né? Essa aqui é o grande barato. Interessante essas suas definições. E o teatro tem também um grande barato dele ser... ele não é gravável, né? É ingravável, é irregistrável. Mesmo que você registre, né? Não é mais não um registra, teatro, não é registra, audiovisual. É audiovisual, não registra nada. O Amir tem uma frase ótima sobre cinema e teatro que eu acho super legal, para citar o mestre mais uma vez. Ele diz que o cinema é uma verdade feita de muitas mentiras. Mas o teatro é uma mentira feita de muitas verdades. Isso legal, diz, isso. Eu acho que, muito sobre o que é o ofício, né? Porque o cinema é aquela coisa, você vai assistir, você está dentro, né? Você se envolve, você toma aquilo como verdade. Sim. Mas são muitas as mentiras usadas para fazer, né? Todos os recursos técnicos que você possa imaginar, de computação, de iluminação, de filtro, de lente, de tudo, né? Ainda mais agora com o cinema digital, né? Mas o teatro, não. Embora as pessoas comprem como verdade. Sim. Uma plateia senta ali, você estabelece o código e diz, é assim. Aqui vai e ser eles o Rio. Acreditam. Aqui a vai ser o Rio. Aqui é o Rio e aqui vai ser o outro. Criança, jogo. Então, né? Aí essa, então, compra mesmo. Porque... Você trouxe algum poema aí? Eu trouxe. Você tinha falado sobre poema. Eu declame sou um poema. Eu sou... Ensaio no camarim. Eu sou um apaixonado por poesia. Eu acho que o ser humano fala poesia. Ou pelo menos já falou. E deveria falar. Mas, em algum momento na história, a gente perdeu
o dom da poesia. Né? O teatro era poesia, o teatro grego é poesia, Shakespeare é poesia, Molière é poesia. Os grandes teatros da história da humanidade são o inverso. Então eu acho que essa é a voz natural do ser humano, a poesia. Um dia, com a ascensão da burguesia capitalista, a gente perdeu isso, mas eu acho que somos. E eu tenho, sou apaixonado por poesia. Eu só escolhi trazer esse, tão difícil escolher, porque esse é um poema de João Cabral de Melo Neto, que fala sobre toureiros, mas que eu uso muito quando eu dou aula, quando eu dou oficinas sobre teatro, porque eu acho que ele fala sobre o ofício do ator, mais do que tudo. Chama Alguns Toureiros. Se for longo, você me corta que não, eu já pulo para o final. Tem tempo. Chama Alguns Toureiros e diz... Eu vi Manolo Gonzalez e Pepe Luiz de Sevilha, precisão doce de flor, graciosa, porém precisa. Vi também Julio Aparício de Madrid como Parrita, ciência fácil de flor, espontânea, porém estrita. Vi Miguel Baez Litre dos confins da Andaluzia, que cultiva uma outra flor, angustiosa, explosiva. E também Antônio Ordóñez, que cultiva flor antiga, perfume de renda velha, de flor em livro dormida. Mas eu vi Manuel Rodrigues, Manolete, o mais deserto, o toureiro mais agudo, mais mineral e desperto, o de nervos de madeira, de punhos secos de fibra, o da figura de lenha, lenha seca da caatinga, o que melhor calculava o fluido acero da vida, o que com mais precisão roçava a morte em sua fímbria. O que à tragédia deu número, a vertigem, geometria, decimais a emoção e ao susto, peso e medida. Sim, eu vi Manuel Rodrigues Manolete, o mais asceta, não só cultivar sua flor, mas demonstrar aos poetas como domar a explosão com mão serena e contida, sem deixar que se derrame a flor que traz escondida. E como então trabalhá-la com mão certa, pouca e extrema, sem perfumar sua flor, sem poetizar seu poema. Não é muito legal? Lindo demais. É, lindo demais. A gente não precisa poetizar o poema nem perfumar a flor, né? Saber a medida disso, né? É que é uma grande... É que é achar o caminho do equilíbrio, do meio, simplesmente ser, né? O Amir fala outra coisa que é muito bacana. Antes de conjugar o verbo ser, conjuga o verbo estar. Primeiro está. Um ator primeiro está, depois ele é. Verdade. Não é? Muito interessante isso. Esse prumo, né, esse vértice, né, essa cúspide, né, é muito tênue, né, entre, porque um pouquinho depois já não é mais. Já não é mais. E um pouquinho antes não é. Também não é. E você ter aquela certeza, porque eu acho que a própria obra, ela costuma te dizer, às vezes gritar, olha, para, não bota mais acorde nessa música. É isso. Não bote mais melodia nessa música. É isso. Ou não invente uma melodia complexa, é isso. Porque ela não vai comunicar. Como é que tem a história do Tim Maia, né? O Edu Lobo convidou ele para gravar do Grande Circo Místico, A Bela e a Fera, né? Aquela canção. E disse para ele, olha, a música é assim, cantou a música para ele, no final ele disse assim, recebe o teu poeta, ó Bela, abre teu coração, ou eu arrombo a janela. Aí o Tim Maia, que tinha vindo lá de baixo do povão, falou, eu gravo, achei bonita a música, mas não assim, eu vou gravar assim, ó, ou eu arrombo a janela. Simples, pronto. Porque o povo vai entender isso melhor. Muito melhor essa sinalização. Sem perfumar o poema, né? Eu já tive experiência assim também, de fazer samba enredo. Uma vez um samba enredo, aí eu chamei um sambista. Aí tinha um intervalo louco lá, que em dois momentos, que ele simplificava. E eu, tá, vambora. É isso mesmo. É isso mesmo, E ele passava direto mesmo, sem... Assim, para ele era aquilo mesmo. Era aquilo. E assim fica melhor, né? É porque quando você fala do Amir Haddad, muito, muito legal citar essa coisa do prumo, né? De estar primeiro. Nossa, facilita tanto a vida, sabia? Porque o racional, ele não está, né? O racional normalmente não está, né? É. Ele joga para um outro universo que ele considera, que ele considera ser. Exatamente. Mas e aí? E aí? Isso que você falou da leitura é fundamental, isso eu aprendi também com a Mir. Uma relação com o texto é uma relação de amor. Você não pode ensinar a um texto como ele deve ser feito. Aprenda com ele.
Sim. Ou você acha que você é melhor do que Nelson Rodrigues, que você é melhor do que Brecht, que você é melhor. Você não é, querido. Eles são melhores do que você. Aprenda com eles e tenha uma relação de amor. Sim. Aí tudo que você sabe sobre a vida, você coloque nesta fala. Sim. Mas primeiro, ouça. Sim, sim. Ao contrário também, né? Ao contrário do você desconstruir as melodias, né? Você desconstruir as melodias sem que, porque tem muito cantor que faz isso, né? É. Ele já chega desconstruindo as melodias porque ele quer ser um cantor diferencial, ele quer fazer releituras, não importa de que leitura seja essa, né? É. Se é uma leitura de um grande compositor e tal. Nesse caso do Tim Maia, apesar do Edu Lobo ser um grande compositor, eu acho fantástica essa resolução dele. É. Porque o Edu Lobo tende a ser racional, né? Tende a ser muito, muito erudito. É. E no caso do Tim Maia, não. Ele tinha uma verve popular. Né? É. E você como diretor? Nós temos 3 minutos para você se definir como você, autor e diretor. Eu sou um ator que dirige, na verdade. O meu olhar é todo para o ator. Né? É claro que eu aprendi com Aderbal... A posta cênica, né? A escritura cênica. O Aderbal foi um diretor que me ensinou a partitura, como é que se coloca um espetáculo em cena. Né? E o Amir, por outro lado, me deu toda a instrumentalização de como mexer num ator para se conseguir aquilo que você quer e dissecar um texto. Então juntou isso, né? Anos de trabalho com esses dois caras, e eu pude ter a coragem, e acho que faço muito bem e gosto de fazer. E acho que vou continuar fazendo, porque tem dado certo. Está sendo muito legal. E você, então, você se considera um ator que dirige? Você... É. Mas eu sou um ator. É. O resto vem a reboque. Sim. Mas com o tempo eu acho que se você continuar dirigindo, essa talvez mude essa visão, né, de como passar a ser um diretor também. É. Mas embora compreenda, eu também me sinto uma pessoa que é músico, que também faz teatro e que também dirige às vezes, né? Mas eu não assumo também a chancela, sou o diretor e tal. Enfim. É. Cláudio, quero agradecer a sua presença. Eu que te agradeço. Nobre, nobilíssima presença aqui nesse espaço, no camarim. Eu que te agradeço. Um espaço onde você... É muito bacana um programa como esse, sabia? É tão pouco a possibilidade que a gente tem de falar da gente, de falar do nosso trabalho. Da história, e registrar um pouco a história da gente, né? Uhum. Para a posteridade, nossa arte é tão fugaz. Eu que agradeço demais. Um grande prazer. Queridão. Grande Aurelio. Um grande abraço. Então. Um abraço também. Então, Camarim fica por aqui. No domingo nós temos reprise desse programa às 19h30. Um grande abraço e até o próximo Camarim.